Boa noite. Muito obrigado pela presença de todos na abertura da sexta edição do Festival de Música Contemporânea Brasileira. Apresentado pela CPFL Energia e produzido pelo Grupo Sintonize, o sexto Festival de Música Contemporânea Brasileira é realizado por meio da Lei Rouanet, CAPES-PAEP e PROAC-ICMS, através do Governo Federal, Ministérios da Cidadania e da Educação, Governo do Estado de São Paulo e Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Com captação realizada via incentive.me, possui copatrocínio de Microgel, FKB, Válvulas e tem parceria com Secretaria de Cultura de Campinas, Instituto CPFL, Unicamp, Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, Instituto de Artes e Orquestra Sinfônica Municipal de Campinas. Recebe apoio do CRCVIB, EPTV e campinas.com.br e canal Curta. Peço, por favor, que silenciem seus celulares e outros aparelhos eletrônicos para iniciarmos a apresentação. Bom, sem mais, chamo ao palco a diretora artística do festival, Thaís Nicolau, para conduzir o bate-papo com os compositores. Boa noite, muito obrigada pela presença de todos. Antes de mais nada, gostaria de avisar que as saídas de emergência são nas laterais, que as portas são antipânicos e peço para que não obstruam as passagens. Obrigada. Então, vamos lá. Queria primeiramente agradecer a vocês que estão aqui para prestigiar essa homenagem a dois grandes ícones da música brasileira, Hernani Aguiar e Ginga. E agradeço também, principalmente, a CPFL Energia, que é o nosso patrocinador apresentador, os nossos parceiros, a Secretaria de Cultura e Sinfônica de Campinas, aqui representados pelo nosso secretário de Cultura, Ney Carrasco, e o maestro Ricardo Bologna, que estará conosco essa semana, a Unicamp, que está aqui representada pelo reitor Marcelo Nobel, o pró-reitor de Extensão e Cultura, Fernando Hashimoto, e coordenadora-geral, Tereza Atvaz, e o Instituto CPFL, que é o nosso parceiro há 4 anos e que há mais de 15 anos tem atividades ininterruptas na música brasileira e na música contemporânea, principalmente. Sem contar com as diversas outras ações nas áreas culturais, esportivas e sociais que acontecem aqui em Campinas e em todo o Brasil. Então, um agradecimento especial ao Instituto e à presença da Daniela Pagotto e Graziella Ortuso, a toda a equipe do Instituto CPFL. Nesta edição, teremos uma programação bastante diversificada, com grande destaque para o concerto com a Orquestra Sinfônica de Campinas no sábado, onde, pela primeira vez, nós teremos a presença dos dois compositores ao palco juntos se apresentando. Então, teremos uma das obras do Ginga, ele vai estar tocando e cantando, e o Hernani regendo essa obra. Então, eu conto com a participação de todos. Dessa forma, queria estender o convite para que vocês prestigiem também o congresso, que acontece amanhã e sexta-feira na Unicamp, durante o dia, no Instituto de Artes, e quinta, sexta e sábado, os concertos no Teatro Castro Mendes. Na quinta, com a participação de 2 grandes grupos aqui de Campinas, o Coro Contemporâneo de Campinas e a Unicamp Cello Ensemble. Na sexta-feira, Ginga, Mônica Salmazo e Marcos Tardelli. E no sábado, como eu comentei, a Orquestra Sinfônica Municipal de Campinas, com os compositores homenageados. Então, para vocês saberem todos os detalhes da programação, a revista que vocês receberam na entrada tem todos esses detalhes e também no nosso site, fmcb.com.br. Os ingressos também serão distribuídos 1 hora antes no local do evento, a partir das 19 horas. Essa noite, nós vamos ter uma dinâmica especial. Acho que é um dos momentos mais interessantes do festival, que o nosso propósito é, de fato, ter essa interação de vocês, do público geral, com os compositores homenageados. Então, vou chamá-los ao palco em alguns minutos. Nós vamos começar com uma forma um pouquinho diferente para dar um tempinho para vocês pensarem. Vocês receberam
um papelzinho na entrada com uma oportunidade de poder fazer algumas perguntas. Então, se tiverem alguma ideia, se quiserem fazer essa pergunta diretamente aos compositores, fiquem à vontade. Nós teremos o pessoal da nossa equipe coletando esses papéis. E, enquanto isso, eu vou pedir, então, para que eles venham ao palco e o Hernani faça uma pergunta ao Ginga e o Ginga faça uma pergunta ao Hernani. Ou o contrário, acho que o Hernani me pediu para o Ginga fazer a pergunta antes. Então, acho que a gente faz nessa ordem. Tá certo? Então, para dar sequência, peço a presença do Hernani e do Ginga ao palco e a gente consegue dar sequência aqui no nosso bate-papo. Bom, então, Hernani, acho que você pediu para o Ginga fazer a pergunta antes. É, o Ginga isso? Faz a pergunta. Eu não tenho nada para perguntar ao Ginga. A gente já se conhece há 38 anos. Desde o mês passado, desde o mês passado. Quando eu telefonei para ele, o telefone parecia que eu conhecia ele há 38 anos. Ah, vamos almoçar. Parecia que... Então, eu não tenho nada para perguntar para ele, não. O que ele vai perguntar para mim aí? Vamos lá, compadre. Não, ele me deu foi um prejuízo danado, que eu convidei o Hernani para almoçar e ele repetiu 3 vezes no buffet. Olha a mentira. Ele mentira falou é assim para mim, Ginga, vamos gastar esse direito autoral aí. Já começou a me perturbar. Então, a gente tem a mesma idade, eu e o Hernani, 68 anos, e uma coisa que eu percebi imediatamente foi no espírito jovial do Hernani. Isso é fundamental. Acho que a música confere isso de uma certa maneira. Todos os veteranos que eu tenho encontrado na música popular brasileira, pelo mundo, todos são veteranos só cronologicamente, mas a alma é uma alma até inocente. E eu acho que a gente tem um pouco disso, porque senão a gente não estava tentando fazer música até hoje. A verdade é essa. Mas a pergunta que eu gostaria de fazer ao Hernani é: qual o momento na sua carreira em que você sentiu a maior sensação de felicidade dentro da música? É fácil. Foi quando a minha Sinfonia Carnaval, ou Carnevale, que o Maestro Bolonha vai reger, foi tocada 3 vezes pela Orquestra Sinfônica do Conservatório Luigi Cherubini, de Firenze, onde eu estudei. Então, esse foi realmente o momento de maior felicidade na minha vida musical, que eu cheguei até a passar mal. É, foi. Está respondido? Pô, muito bem respondido. Aonde é o conservatório lá em Firenze? É, o Conservatório Cherubini? É. É na Piazzetta Belle Arti. Tem a catedral, tem a rua Ricasso, onde eu morava, já está o conservatório ali. É, Hernani, para quem não sabe... Para os que vão conhecer Firenze, é ao lado da academia, onde está o Davi, de Michelangelo. Um prédio é a continuação do outro. Posso perguntar a você? Oh, lógico. Vê lá o que você vai perguntar. Não. Pode querer se vingar com o negócio não, do buffet. Não. Eu estou tentando ser cristão, estou tentando. É difícil. Ô, Ginga, pergunta boba. Eu tenho uma peça para coro chamada Saci Pererê. E o teu Saci? Por que você fez? O que é esse teu Saci que eu vi ali? Eu acho que é uma toada. Mas uma vez eu perguntando ao Marco Suzano, esse grande percussionista brasileiro, que ritmo era aquele, ele me falou um negócio que até hoje eu não entendi, mas eu acreditei. Maracatu cearense. Quem já ouviu falar em maracatu cearense aí? Alguém conhece isso, maracatu cearense? Eu não conheço. Ah, a moça ali conhece. Paulo conhece isso? Vem, Paulo Aragão. Não. A senhora conhece maracatu cearense? Podia dar uma esclarecida para a gente? Eu quero ver onde é que eu vou botar o meu Saci aí. Vai lá no Ceará que você vai encontrar. Não, ele me deu uma referência, uma música que fez muito sucesso numa novela do Ednardo, aquela... Pavão misterioso, pássaro famoso... Tudo é mistério. Ele disse, são maracatu cearense. E a minha, o meu Saci faz. Quem vem vindo ali é um preto retinto. Então, acreditei. Porque, pelo menos, aparentemente, está inserido dentro desse ritmo.
Mas o Saci foi uma ideia que eu tive. Paulinho Pinheiro, eu entreguei a melodia a Paulinho Pinheiro. Ele falou: Guinga, você tem alguma ideia? Eu digo: olha, pô, vejo um Saci nessa música. Ele disse: é mesmo? E você sente alguma palavra? Eu falei: sinto a palavra retinto. E Paulinho nunca me perguntava isso, engraçado, mas me perguntou nessa música, especificamente nessa música. E ele fez um Saci e colocou a palavra retinto logo de cara. Quem vem vindo ali é um preto retinto e anda nu, boné cobrindo pichain e pitando um cachimbo de bambu. O texto ele é? Vai. Paulo César Pinheiro. É porque o meu Saci, o texto é meu mesmo. Ah, é? Não, é. Quer dar uma dica do pedacinho do teu Saci? O meu Saci é para couro infantil. Mas o texto é seu? É longo ou é pequeno? Não, é pequeno, mas eu mesmo não lembro dele, não. eu sabe por que a história do meu Saci foi o seguinte: a Funarte me encomendou a peça para três vozes infantis, né? De três minutos. Três minutos a três vozes. $1.000. Você imaginou escrever três minutos de música para só três vozes, né, orquestra, e ganhar $1.000? Falei: eu não vou chamar poeta nenhum, eu mesmo que vou fazer, economizei. Tá certo, com um cachê desse, dava para botar uma perna mecânica no Saci. E, Thaís, como é que fica agora aqui? Eu e a Hernani vamos ficar nessa... Eu recebi uma pergunta aqui, a gente pode dar sequência, então. Pode. Essa pergunta é para o Hernani. E são duas perguntas em um. Então, como é para você ver sua obra Salmo 150 sendo interpretada por corais de todo mundo? E os direitos autorais? Ele colocou os direitos autorais no YouTube especificamente, mas se quiser responder sobre tudo... É, né? Fácil, é fácil. A Salmo 150, eu vou dizer até que eu escrevi na manhã do dia 4 de dezembro de 1975... Eu tinha acabado de chegar de meus estudos na Itália, tudo deu certo lá, e eu quis agradecer ao Altíssimo Deus de Israel. Então, eu fui para o piano, lá na casa dos meus pais, e a peça saiu de um jato. Só que, ao mesmo tempo que foi um agradecimento a Deus, não foi uma atitude muito cristã, não, porque eu aproveitei para me vingar da harmonia. Então, eu fiz tudo, para quem sabe a harmonia, tudo que é proibido, quintas seguidas, oitavas seguidas e um trítono. Bom, a peça foi, levei lá para o meu tio, Alberto Grau, meu tio porque ele foi colega de turma do meu professor de regência, Carlos Alberto Pinto Fonseca. E a esposa dele, Maria Guinan, editou essa peça nos Estados Unidos e o pessoal gostou, né? Como é que é? É ótimo você ver a peça cantada. Aliás, teve até um grupo de... um grupo que eu estou doido de fazer contato com eles, guitarras cantantes, fizeram salmo até com as guitarras, uma beleza. E já tem versão para 4 violoncelos, tem versão para 4 clarinetes. Bom, o salmo saiu. Saiu. E cá entre nós, eu ganhei um bom dinheiro ali. É porque o americano tem uma coisa, ele, na hora de pagar, ele paga. Não é igual o governo brasileiro, não. Mas como eu ia dizendo, os direitos autorais. Semana passada chegou, eles pagam por ano, a minha editora, tudo direitinho. Agora, no YouTube, aí não tem mais jeito, não. Não tem mais jeito, não. Está lá no YouTube, tem cada edição, cada coral melhor ou pior que os outros, né? Tem para todos os gostos ali. Agora, se alguém de vocês tiver contato com esse grupo, Guitarras que Cantam, estou doido para abraçar essa turma, que foi uma beleza. Legal, obrigada, Hernani. Então, uma pergunta ao Guinga. Como se desenvolve o processo de criação a partir da sua intimidade com a linguagem do violão? Esse papo de processo de criação, quando um compositor responder para vocês sobre o processo de criação dele, não confie. Eu não acredito nisso. É tudo igual. São dois. Ninguém pode ser diferente de ninguém. Está metido na música e quer compor. É tudo igual. É muita luta, muito trabalho, muita dificuldade. E você tem que estar sempre acreditando na inspiração, porque em algum momento ela pode chegar. É aquela frase clichê, mas que a gente tem que repetir. A hora que ela chegar, ela tem que te encontrar trabalhando, porque você marca encontro com a música e nem sempre ela comparece. Há muita diferença entre... Uma vez eu vi a Lilian Barreto falar isso para o maestro, ela ia tocar o Rhapsody in Blue do Gershwin. Eu estava nos bastidores e, na hora que o regente foi buscá-la, lá da Orquestra do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, a Sinfônica,
Ela falou para o maestro, ele disse, está preparada? Ela disse, sim, maestro. Eu espero não tocar as notas das músicas, mas sim a música das notas. Então é isso. Você tem que estar preparado sempre para receber essa tal de inspiração. Eu acredito nela. E se ela não vier, você continua trabalhando, trabalhando, cada um dentro da sua limitação. E o processo é esse, é ser um trabalhador, um operário. Eu fiz odontologia há 32 anos. Eu atendia meu primeiro cliente às 6h30 da manhã, saía do consultório às 9 horas da noite. Trabalhei igual um operário padrão, mas na música talvez eu tenha dado mais tempo de trabalho do que para odontologia. Eu deixei de dormir muitos anos a fio para poder tentar compor uma obra na música popular brasileira. E não me arrependo, porque o que importa na vida é você ser útil, você se sentir útil. O processo é esse, é ser humilde diante das coisas, porque ninguém cresce fora da humildade. É impossível crescer longe da humildade. E ser trabalhador, é um trabalhador braçal mesmo, a verdade é essa, acredito nisso. Senão ninguém ia compor uma obra gigantesca como Villa-Lobos compôs. Não é verdade? Obrigada, Ginga. Queria agradecer também ao João Marcos, que fez a curadoria aqui das perguntas que todos enviaram. Ele ajudou em todo esse processo e fez o nosso bate-papo aqui de uma forma acontecer de uma forma bem legal esse ano. Então, a próxima pergunta foi direcionada ao Hernani, mas tomo a liberdade aqui de também abrir, se o Ginga quiser responder. A pergunta é, que conselho você gostaria de dar aos jovens compositores? Eu sempre costumo dizer para os meus alunos de... Eu dava aula de orquestração antigamente, nunca dei aula de composição, só de regente. Eu dizia para os alunos assim, gente, lembrem-se que os concorrentes de vocês são Bach, Beethoven e Brahms. Não adianta querer bancar o gênio, não. Então, isso que o Ginga acabou de falar, de ter a humildade diante da música, é que tem que ter. O camarada chega lá com cada querendo dar uma de gênio, só entra pelo cano. Não. O conselho que eu dou para ele agora, não se deixem levar por patrulhamentos. Eu não admito isso. Patrulhar obra de arte. Isso é totalitarismo. Eu não admito. Então, o rapaz que quer compor só no sistema tonal, ele é colocado à parte? Não. Então, eu digo para os jovens, estudem. A harmonia, o contraponto, a fuga, a orquestração, tudo. E depois façam a música que vocês quiserem. É o conselho que eu dou. Está certo mesmo. O que eu poderia dizer, porque eu nunca tive professor, né? A única investida que eu dei para tentar estudar alguma coisa formalmente na música foi com o professor Judacil Damasceno, professor de violão, e com o professor João Pedro Borges. Judacil já faleceu, mas João Pedro está mais vivo que nunca. Lá no Maranhão, e eles perceberam logo que eu não tinha disciplina para ser um violonista clássico, porque eu tentava estudar, mas com 5 minutos de estudo eu derivava para o lance da composição, tinha sempre uma ideia que vinha a partir daquilo, e não conseguia, eu nunca aprendi uma escala no violão, não sei mesmo, negócio de escala, de modos, nunca estudei harmonia, agora de uma certa forma, não estou querendo me fazer de gêniozinho não, eu estudei sim, muito, ouvindo os discos. Fico ouvindo os discos igual um louco e tentando entender o que está acontecendo ali. Acho que isso é uma forma de estudar também. Eu gostei, foi para você, né? Na entrevista que eu dei para você agora há pouco, eu estava tirando aquele Samuel do Leonardo Bernstein e percebi algumas coisas ali que eu já tinha feito inconscientemente. Isso dá uma sensação de que você não está de turista na música e que o inconsciente também ele é uma forma muito evoluída de inteligência. A gente deve ter algum backup aqui, algum armazenamento de coisas que a gente ouve, que a gente vê, que se transforma. Eu acredito nisso. A gente é uma transformação de quem? Do nosso pai, da nossa mãe, dos nossos ancestrais. E, às vezes, você vai se encontrar com uma característica que foi dada lá atrás, há 1000 anos atrás, e pode desabrochar em você aqui na frente. A genética explica isso. E outra coisa também, o homem é produto do meio, é muito produto do meio. Então, se você deve procurar boa companhia. Tem um ditado popular que eu aprendi no subúrbio do Rio de Janeiro que diz: passarinho que anda acompanhado de João de Barro termina o dia ajudante de pedreiro.
Dá licença para falar uma coisa aqui com o Ginga. Seu Ginga, diante desse público, eu peço para o senhor fazer uma coisa, que talvez o senhor não deve ter. Faça o catálogo das suas músicas, por favor, viu? Catálogo, o que é? O catálogo alguém que quiser fazer um convite. O convite para alguém que quiser fazer, como pesquisador, o catálogo de obras. O pesquisador vai fazer o catálogo e depois apresenta lá na universidade, dá uma tese aí direitinho. Não, mas eu tenho um songbook. Não, mas tem que ter tudo, rapaz. Tudo você fez na vida. Só o songbook. Paulo Aragão foi um dos caras que escreveram esse songbook. Está ali sentado ali atrás. Tem que ter tudo, a obra completa. Ele e o Carlos. Tem que ter a obra completa. Qual é o sobrenome do Carlos, Paulo? Cadê ele? Carlos Chaves. Os dois são do Malgani, mas Paulo Aragão está ali. Né? Grande Paulo Aragão. Vamos dar uma salva de palmas para esse cara, que esse cara é melhor. Paulo é o arranjador das obras que vocês vão ouvir do Ginga hoje e também das obras que vão ser apresentadas pela Orquestra Sinfônica. Então, obrigada, Paulo. Então, Paulo, esse negócio de catálogo aí que o Hernani falou, pô, vai providenciar isso amanhã. Cadê o Paulo Aragão? Está lá atrás. Ô, Paulo, eu não te reprovei quando você foi meu aluno, agora faz o catálogo do Ginga. Mas se não armar meu catálogo, tu vai reprovar ele. Não, se não fizer o catálogo... Tu tá sendo ameaçado pelo Ginga e pelo Hernani. Eu tô tentando há 20 anos. Olha aqui, eu vou contar um negócio para vocês. O Paulo diz que eu sou um fofoqueiro. Vamos fazer uma fofoca muito legal aqui. Eu e Paulo, a gente já convive há muitos anos, a gente vizinho, fomos vizinhos de bairros, assim, próximos. Conheço o pai, a mãe, conheci a avó dele. Tem um bom tempo que a gente se conhece. E Paulo participou de vários discos meus e teve um episódio que foi sensacional. Ele cismou que um pedaço da minha música era uma introdução. E eu dizia para ele, não, pai, isso não é introdução, isso aí já é a música. Não, Ginguinha, com toda aquela educação dele, todo aquele carinho, Ginguinha, me chamou de Ginguinha, vai com a espada pronta para enfiar no meu peito. Ah, Ginguinha, isso é introdução, Ginguinha, pelo amor de Deus. Aí que ficou aquela discussão. E eu virei para ele e falei assim, ô Paulo, tu não entende nada de música popular, Paulo, para com isso. Você é formado pela Escola de Música Nacional, teu negócio é mesmo... Numa de música canção popular, tu não entende nada. Eu falei aquilo meio de gozação, obviamente. Ele virou e disse assim, realmente não entendo nada, não. Eu escuto é moza, nessas coisas tronchas que você compõe. Você vê, o cara gosta tanto da minha música que consegue chamar a minha música de troncha, você vê? Isso mostra a intimidade e a convivência, ela só pode melhorar. Acredito muito na convivência, né? A gente já chegou ao ponto de ter esse tipo de intimidade, né? Dele poder dizer isso para mim e eu não me sentir nem ofendido nem um pouco e vice-versa. Isso só gerou mais a proximidade entre nós. O Paulo, agora tu vai fazer o catálogo. Vai fazer um catálogo troncho, mas vai fazer. Bom, pessoal, vamos para a última pergunta, então, para depois a gente dar sequência com o conceito. Ginga, qual foi a inspiração para você compor Baião de Lacan e Hernani? Você pode falar qual a sua inspiração para a obra Quatro Momentos que a gente vai ouvir hoje? Fala para ele, responde primeiro você, Ginga. É mesmo? Você é mais velho que eu, 50 dias. Dá certo. Eu não, inspiração não digo, eu acho que eu estava meio nervoso nesse dia, juro por Deus. Cheguei do trabalho, tinha trabalhado igual um doido como dentista, voltamos eu, minhas filhas, a mãe delas e tudo para casa, aí vai organizar... Criança toma banho, todo mundo. E eu fiquei ali com o violão na mão, esperando o banheiro vagar. Porque é assim, né? Não posso dizer que no meu apartamento tem dois banheiros, porque seria uma mentira. Então, tem aquele negócio, a gente faz uma filinha, né? Vida normal de qualquer brasileiro, né? Se tiver com dor de barriga, espera um pouco, dá um tempo, vai na padaria, faz um catálogo, depois volta. Dá tempo de usar o catálogo também depois. Isso é importante. Tem vagabundo aí que está tendo que usar um catálogo ou dois catálogos, talvez, mas vamos em frente. Então, pô, Lacan fica em segundo plano, o que interessa é que a gente se arriu aqui um pouco, vivemos bons momentos, não teve inspiração nenhuma. Eu adoro um baião do Vitor Assis Brasil chamado Pruzeca. E eu tinha vontade de fazer alguma coisa parecida com aquilo. E eu achei que estava fazendo alguma coisa parecida com aquilo quando eu cheguei à conclusão que o Baião de Lacan fica girando em cima de um acorde só. Na realidade, é uma música difícil de fazer arranjo, porque ela praticamente fica num acorde só. Mas
foi um milagre que deu certo. A música que tinha tudo para dar errado, e das minhas músicas, ela é uma das mais gravadas. E eu tenho orgulho do Baião de Lacan. É, o nome é esse por causa do Aldir Blanc. Para quem não sabe, Aldir Blanc é psiquiatra, trabalhou 5 anos como psiquiatra e há 40 que ele está como cliente. Está explicado o Baião de Lacan. Aldir conhece todos esses caras aí, lacaniano, junguiano, freudiano. Já montou naquele estouro todinho daquele consultório e eu estou montando agora, 68 anos. Touro que eu falo é aquela cama que eles botam lá para a gente contar a vida da gente, os insucessos. Então pronto. É com o Hernani. O que tem agora? Os 4 menos meio 3? Em 1979, eu compus 4 momentos número 2. Meio atonal, mas que é esse mesmo que eu considero até hoje a melhor peça que eu fiz para a orquestra de cordas. 4 momentos número 2. Mas eu comecei tocando uma orquestra de amadores. Eu era o jovenzinho que só tinha aqueles amadores antigos. Quando haviam as grandes orquestras e pequenas orquestras de amadores, não existem mais. E o maestro da orquestra, uma vez falou para mim, Hernani, você começou com a gente... Escreve uma peça para nós tocarmos, por favor. Essa orquestra já estava tão ruim que eu que tocava violoncelo. Então, o solo que tem na foi, eu fiz para eu mesmo tocar. Bom, não precisa dizer, aí eu falei, vamos fazer uma peça em homenagem ao Guerra Peixe. Então, vou pegar, me basear nas pesquisas que ele fez, um maracatu, cabocolinhos, um canto e uma marcha. Aí eu resolvi para a orquestrazinha tocar. Não precisa dizer que, quando acabei de compor a orquestra, eu não tinha mais condição de tocar. Né? Aí eu resolvi estrear essa peça com a... Então, foi uma homenagem mesmo ao Guerra Peixe. E estava também, em pleno apogeu, o movimento armorial de Ariano Suassuna. Então, ficou um negócio armorial, a orquestra armorial tocou, ela... e, de repente, essa peça ficou sendo aí, dizem as más línguas, aí, que é a peça brasileira para cordas mais tocada, ao lado do Mourão do Guerra Peixe. Então, foi isso que eu escrevi e depois deu certo. E agora, eu gosto muito mais dos 4 momentos número 2. E o 3 é que fez sucesso. Estamos liberados? Estamos liberados. Muito obrigada, Hernani. Muito obrigada, Ginga. E a gente dá sequência, então, com o concerto. Eu tenho que falar sobre as minhas duas peças? Não? Se você quiser falar sobre o Quatu rapidamente, 4 momentos você já falou, fica à vontade. Não, os 4 momentos eu já falei, então vocês vão ouvir aqui na versão de quinteto. Agora, o Quatuor, que vai abrir o concerto, nada tem a ver com os 4 momentos número 3. O Quatuor eu escrevi com 21 anos, ainda no terceiro ano de composição com Guerra Peixe. Então, vocês vão ver que a linguagem é completamente diferente. Eu parto da chamada harmonia acústica de Hindemith e procuro usar as ideias passando por todos os movimentos. E vocês vão ver, nada tem a ver com o outro. Desculpa, vou encerrar. Eu tenho um trauma de falar sobre a minha música. Vou dizer por quê. Quando a gente estava com Guerra Peixe, tinha aquelas audições na ProArte, e tinha os alunos que tocavam e os que apresentavam composições. E uma vez um colega meu de composição, para explicar uma peça de 7 minutos, falou 40. Não sei dizer que ele se aposentou como um vitorioso, como se diz, corretor de imóveis. Né? Então me pedi para falar sobre a minha música, a pior coisa que tem. Minha gente, se vocês não gostarem da minha música, vai a mim, não ao Quinteto. Obrigado. Obrigada.